Tempo de refletir. Apresentação: Hamilton Menezes. Salmo 27, versículo 5. No dia da adversidade, ele me ocultará no seu pavilhão. Policarpo foi um dos grandes heróis da fé cristã nos seus primórdios. Irineu conta que Policarpo foi discípulo do apóstolo João e muito bem relacionado com outros que conheceram a Cristo. Foi contemporâneo de Irineu quando Inácio era bispo de Antioquia. Foi dele que Policarpo recebeu uma carta pouco antes de ser queimado em Roma como um herói da fé. Em Roma, Policarpo testemunhou da doutrina apostólica e lutou contra as heresias que começavam a invadir a igreja. Escreveu várias cartas, mas apenas a epístola aos Filipenses foi preservada. Ele exorta a igreja de Filipos a buscar a piedade em todas as relações da vida e a se preparar para o segundo advento de Cristo e a ressurreição. Quando Policarpo soube que o buscavam para levá-lo a Roma, ele escapou, mas foi logo descoberto por uma criança. Após ter dado de comer aos guardas que o prenderam, pediu que lhe permitissem orar por 1 hora e foi atendido. Orou com tal fervor que seus guardas sentiram ter que levá-lo ao procônsul. Este apelou a Policarpo para que renegasse sua fé cristã, dando vivas a César e declarando-o seu senhor. Mas ele se recusou. Levaram então Policarpo à praça do mercado para ser queimado vivo. Mais uma vez o procônsul apelou: "Jura, e eu te libertarei, blasfema de Cristo." Policarpo então respondeu: "Por 86 anos eu tenho servido a Cristo e ele nunca me fez nenhum mal. Como, pois, eu blasfemaria contra o meu rei que me salvou?" E quando as chamas já estavam acesas, Policarpo orou: "Ó Senhor Deus Altíssimo, Pai de teu amado e abençoado Filho Jesus Cristo, eu te dou graças por me teres considerado digno deste dia e desta hora, de que eu tenha parte no número de teus mártires, no cálice do teu Cristo, para a ressurreição da vida eterna, tanto do corpo como da alma, pela incorrupção comunicada pelo Santo Espírito." As chamas, porém, não o queimavam. Circulavam o seu corpo sem o tocar. Então furaram o corpo de Policarpo. Foi tanto sangue que este apagou o fogo. Depois de morto, então o queimaram. O sangue dos mártires é a semente do Evangelho. O precioso Salvador enviará auxílio exatamente quando dele necessitarmos. Reflita sobre isso no dia de hoje e ore comigo agora. Pai, obrigado pelo exemplo precioso de filhos fiéis e apaixonados por Ti como Policarpo. Que essa mesma fidelidade seja uma realidade na minha vida e na vida de cada um que me ouve agora. Por favor, em nome de Jesus. Amém. Tempo de refletir. Que Deus proteja você e sua família. Que Ele tenha misericórdia de vocês e lhes dê a paz.
Os grandes hinos que fizeram história foram recuperados e estão disponíveis para serem ouvidos a qualquer momento em velhoshinos.com.br. A vida tem tristezas mil. Mensagens inesquecíveis que trazem recordações de um tempo incomparável. Manso e suave, Jesus está chamando. Deus sabe o que vai dentro da... Veja, ouça e adicione aos favoritos. Ouve a oração suplicante. velhoshinos.com.br. Deus vê sua angústia e lhe acalma. velhoshinos.com.br